Sejam bem-vindos para mais um episódio Top Secret. No vídeo de hoje eu venho falar do caso do Corey McKee. Mas antes de mais, se és novo por aqui, por favor não te esqueças de subscrever e ativar as notificações para não perderes os próximos vídeos. É completamente gratuito. E claro, segue-me pelo Instagram para estar sempre a par das novidades. E agora vamos começar com este caso. O Corey McKee tinha apenas 23 anos quando desapareceu dia 24 de setembro de 2016. Na área de Bury St Edmunds, em Suffolk, na Inglaterra. Então, ele cresceu na Escócia, juntamente com a sua mãe e os seus dois irmãos, e os seus pais são divorciados, no entanto, tanto a sua mãe Nicola como o seu pai Martin estão desesperados por encontrá-lo. O Corey juntou-se à Royal Air Force em 2013 e foi colocado em Suffolk, no Regimento da Força Aérea de Honington. Na noite de 24 de setembro de 2016, o Corey estava de folga e, portanto, decidiu sair com os seus amigos e beber uns copos em Bury St Edmunds. E era suposto ele ter apanhado a boleia para lá, ok? No entanto, isso não aconteceu, os planos acabaram por cair por água abaixo, mas nada iria impedi-lo de sair à noite e, portanto, ele resolveu levar o seu carro e deixar o carro lá durante a noite e depois, no dia seguinte, iria lá buscá-lo. Então, ele encontrou-se com os seus amigos num bar, depois disso foram até um pub e mais tarde foram a uma discoteca chamada Flex. E ele passa mais ou menos meia hora nesta discoteca quando um segurança se dirige até ele e diz-lhe que ele tem de sair porque está demasiado bêbado. E o Corey nem teve a oportunidade de dizer aos amigos que ia sair, ok? Acho que é uma coisa muito mal feita nas discotecas, que tipo, quando te expulsam, expulsam-te mesmo, nem tens a oportunidade de falar com os teus amigos e dizer, olha, vou-me embora. Acho que isso está um bocado mal feito. Mas o Corey foi embora, não se importou e saiu sozinho da discoteca. E nesta altura ele dirige-se ao seu restaurante de takeaway favorito, Mamma Mia Pizza, e pede uma fatia de pizza e começa a vaguear pelas ruas da cidade. E há várias câmaras de vigilância nesta zona da cidade e várias captam o Corey a vaguear pela cidade. E nota-se perfeitamente que ele está bêbado, ok? Ele não tem muito equilíbrio, no entanto, não está bêbado ao ponto de não saber o que está a fazer. Ele está bastante consciente das suas ações. Depois disto, ele entra numa zona de lojas, onde provavelmente se sentou a comer a sua comida e adormeceu durante um bocado. E mais tarde é visto a sair desta zona e a novamente andar pelas ruas da cidade. A última vez que ele é visto nestas gravações é às 3h25 da manhã. Então, ele está a andar pela rua e desaparece numa zona que lá é conhecida como Horseshoe, ou seja, ferradura. E que basicamente é uma zona onde se encontram as traseiras de várias lojas e tem a forma de uma ferradura de um cavalo. Então, o Corey entra nesta zona e nesta zona não há qualquer câmara de vigilância para gravar o que tinha acontecido ao Corey, ok? E é uma zona sem saída, ou seja, que ele teria de ter saído pelo mesmo local que entrou, até porque às 3h25 da manhã era muito pouco provável que houvesse lojas abertas e ele poder entrar pelas traseiras da loja seria um pouco improvável. E como eu já disse, ele entra nesta ferradura, mas não há qualquer gravação do Corey a sair. E há cerca de 10 câmaras nesta zona, nas ruas, estão a ver? No entanto, só há duas a apontar para a entrada da ferradura e nenhuma delas consegue ver o interior desta ferradura, estão a ver? Portanto, era impossível ver o que é que tinha acontecido ao Corey. E os amigos de Corey dizem que é completamente normal que quando ele fique bêbado comece a andar pelas ruas sozinho. Ele era assim e conseguia adormecer em qualquer lado. Dormia nas portas de lojas, até em cima de caixotes de lixo. Portanto, Corey era como que um vagueador, ok, quando estava bêbado. Os amigos do Corey provavelmente assumiram que ele foi para casa, ok, e só ficaram alarmados quando na segunda-feira o Corey não foi trabalhar e perceberam que ninguém tinha falado com ele durante o fim de semana inteiro. E quando entraram no quarto do Corey, encontraram o seu cachorrinho de 8 meses, cheio de fome, maltratado, tipo, o Corey não tinha estado lá para tratar dele. E pelo que dizem, o Corey adorava aquele cão. Era impossível ele ter feito alguma coisa para deixar o cão de propósito fechado durante 2 dias, sem água, sem comida, sem nada. E portanto, é muito estranho isso ter acontecido. Então, a polícia inicia a sua investigação e a primeira coisa que faz é ver as gravações de videovigilância e começa as buscas dentro da ferradura.
Então, nesta zona há várias portas que dão para as lojas, há várias escadas que levam ao telhado e também há bastantes contentores do lixo onde o pessoal das lojas deita o seu lixo. A menos que uma destas lojas estivesse aberta às 3 da manhã, que eu acho pouco provável, não há nenhum lugar para que o Corey pudesse ir, a não ser o interior destes contentores do lixo. Então, nesta altura, a teoria da polícia é de que o Corey entrou dentro de um destes contentores, adormeceu e mais tarde veio o caminhão do lixo fazer a sua recolha e esvaziou o contentor do lixo com o Corey ainda dentro do contentor. E eu sei que isto pode soar um pouco estranho, como é que ele não acordou, nem não sei quem, não sei o que mais, mas é assim, para já é a única teoria plausível. De seguida, a polícia rastreia o telemóvel do Corey e determinam que ele usou o seu telemóvel às 3 da manhã e que a sua última mensagem foi enviada às 3 e 8 da manhã. E determinaram ainda que às 5 da manhã o seu telemóvel estava a 19 km de distância da ferradura, num sítio chamado Barton Mills, e isto determinou que o telemóvel do Corey, ou mesmo o Corey, estiveram dentro de um veículo em movimento durante 28 minutos. Porque era impossível ele ter feito esta distância a pé em 28 minutos. A distância a pé é mais de 2 horas, ok? 19 km em 28 minutos a pé, girl. E o telemóvel encontrava-se numa localização bastante perto de um aterro sanitário, ok? Isso só confirma ainda mais a teoria da polícia de que o Corey entrou num contentor, porque nesse aterro sanitário era onde os caminhões despejavam os seus conteúdos. O seu telemóvel partiu-se, ou foi desligado, ou ficou sem bateria, por volta das 8 da manhã e desde aí não houve qualquer atividade neste dispositivo. A polícia apreendeu o caminhão que fez a ronda naquela manhã. Estes caminhões têm os sensores que pesam o conteúdo daquele caminhão a uma certa hora. Depois das 5 da manhã, o caminhão tinha apenas 15 kg. O Corey pesava 90 kg. Ou seja, que segundo esta informação, era impossível o Corey estar dentro deste caminhão. E portanto, devido a esta informação, a polícia tomou a decisão de não iniciar imediatamente as buscas no aterro sanitário. Mais tarde foi detectado um erro de medição nestes sensores e determinou-se que naquele dia o caminhão tinha cerca de 100 kg e não apenas 15. Ou seja, que o Corey podia perfeitamente estar dentro deste caminhão. Portanto, se o Corey estivesse dentro deste contentor, ele teria sido imediatamente esmagado pela prensa do caminhão, mal tivesse sido despejado. E portanto, isto levou a meses de atraso nas buscas no aterro sanitário por parte da polícia. Eu acho que eles deveriam ter iniciado as buscas, mal isso fosse uma opção, e não o fizeram. Portanto, nesta altura inicia-se então uma busca pelo aterro sanitário e antes disto, vários voluntários e vários profissionais também executaram buscas desde a zona de Sudbury's até à zona do aterro sanitário, sem qualquer sucesso. E portanto, em fevereiro de 2017, a polícia inicia a busca neste aterro sanitário. O cheiro do lixo foi disfarçado por cheiro de chiclete, tipo, eu não sei como é que eles fizeram, mas usaram um aroma artificial a chiclete, espalharam pelo aterro e iniciaram as buscas. Basicamente, 8 polícias andavam a vasculhar pelo lixo, literalmente. Esperavam então cobrir 920 metros quadrados a uma profundidade de 7,6 metros e esperavam demorar 10 semanas. Em maio já tinham procurado por mais de 3 mil toneladas de lixo e isso levou muito mais do que 10 semanas. A 21 de julho de 2017, a polícia anunciou que iria acabar com as buscas e que não tinha encontrado nada. Foi encontrado um crânio humano, no entanto, foi determinado que esse crânio datava antes de 1945 e que pertencia a uma mulher, por isso era impossível ser do Corey. E a polícia foi extremamente criticada por não ter continuado com as buscas e a família do Corey estava completamente devastada. Então, foi feita uma ordem judicial que dizia que a zona do aterro com documentos datados da altura em que o Corey desapareceu não poderia ser tocada caso houvesse mais alguma esperança de que o corpo do Corey fosse encontrado. Mas temos de ter em mente que não há qualquer prova de que o Corey estivesse naquele aterro ou mesmo tivesse entrado naquele contentor. Tipo, é tudo especulação. No entanto, apesar de ser só especulação, é a única teoria que faz sentido.
Em outubro de 2017 foi anunciada uma segunda busca que prosseguiu até dezembro desse mesmo ano, no entanto, sem sucesso. No dia 26 de março de 2018, a busca pelo Corey foi oficialmente interrompida e a polícia declarou que não havia linhas de investigação realistas para continuar com o caso. E a família do Corey, obviamente, criticou muito a polícia por várias decisões que tomou ao longo do caso. No entanto, ninguém acredita que o Corey esteja vivo, porque a família pensa que se o Corey ainda estivesse vivo, ele já teria voltado para casa e isso não aconteceu. Portanto, o mais provável é que o Corey já esteja sem vida. E portanto, agora vamos passar para as teorias que existem acerca deste caso. Então, a primeira teoria é que foi um acidente. O Corey entrou dentro do contentor, foi despejado dentro do caminhão e esmagado pela prensa e mais tarde deitado no aterro sanitário. Foi a teoria que eu vos acabei de descrever. É assim, por um lado acho que é mais plausível, mas por outro, não sei, ok? Custa-me acreditar que tantos meses de busca não levaram a nada, mas pronto. É mais provável, ok? A segunda teoria é de que o Corey desapareceu voluntariamente, o que me custa acreditar porque, pelo que eu percebi, ele tinha uma vida bastante boa, ok? Ele adorava a vida que tinha, ele tinha uma namorada que adorava, adorava a sua família, adorava o seu trabalho, adorava os seus amigos e, portanto, custa-me bastante acreditar que ele era capaz de fazer isso. No entanto, eu não conhecia o Corey pessoalmente, não sei o que é que ele estava a passar e, portanto, também é uma teoria. E nesse dia ele tinha falado ao telemóvel com o seu irmão a fazer planos para mais tarde. Portanto, isso não é uma conversa de quem quisesse desaparecer voluntariamente. E a terceira teoria é de que mais alguém está envolvido neste caso. Esta é a teoria mais defendida pela família do Corey, de que alguém o matou ou que alguém o raptou e o está a prender contra a sua vontade. Basicamente, eles acham que há alguém que sabe alguma coisa e que ainda não se manifestou. Houve bastantes carros a passar naquela zona, portanto, é possível que o Corey tivesse entrado no carro de alguém que não conhecia. No entanto, a polícia analisou as gravações de videovigilância daquele local e decidiu descartar essa possibilidade. Na noite em que o Corey desapareceu, as gravações de vigilância mostram 39 pessoas a passar naquela zona entre as 3 e as 5 da manhã e apenas 10 dessas pessoas não foram identificadas. E já passaram 3 anos desde que o Corey desapareceu, portanto será um pouco difícil que a polícia consiga chegar mesmo a identificar essas 10 pessoas. E pensem, o Corey não era necessariamente uma pessoa indefesa, ok? Ele tinha 90 quilos, ele era militar, ele sabia defender-se, portanto, eu acho um pouco difícil de acreditar que ele tivesse sido assassinado sem haver sinais de luta e de defesa, estão a ver? A terceira teoria, para mim, é um pouco difícil de acreditar. E mesmo que ele tivesse entrado pelas traseiras das lojas, ele teria de ter saído pelo outro lado, né? No entanto, as câmaras que estão apontadas para a parte da frente das lojas não mostram ninguém a sair das mesmas. E não sei se é só a mim, mas isto dá-me assim umas vibes de Elisa Lam, estão a ver? Do tipo, havia escadas para o telhado. Ele poderia ter desaparecido num sítio que poderia estar preso neste momento. E, ok, a polícia fez uma busca, mas nós não sabemos o quão aprofundada foi essa busca. Será que eles procuravam em todo o lado, na ferradura? Será que foram ao telhado e viram todos os cantinhos do telhado? É assim, se ele não foi encontrado no aterro, há uma grande possibilidade que ele ainda esteja dentro dessa ferradura e preso em algum local. Não sei, isto sou só eu a divagar, tipo... E se caso ele tenha sido, de facto, esmagado pela prensa do caminhão, aí a decomposição do corpo seria muito mais rápida. E daí também não encontrarem o corpo assim tão rápido, porque nesta altura seriam apenas ossos. Mas ainda assim, custa-me acreditar que tantos meses de busca não tenham levado a nada. Vamos acabar este caso com uma pseudo boa notícia, ok? A namorada do Corey, 2 semanas depois de ele ter desaparecido, descobriu que estava grávida e no dia 11 de junho de 2017 teve uma menina chamada Ellie Louise. E acho mesmo que esta parte melhorou bastante o luto da família do Corey e também da namorada. Apesar de ser um pouco triste, porque esta menina nunca vai conhecer o seu pai, mas acho que a família dela vai fazer um bom trabalho em ensinar-lhe a pessoa que o pai era.
E pronto, chegamos ao fim de mais um caso. Digam-me nos comentários o que vocês acham que aconteceu ao Corey. Eu fiquei mesmo dividida. É assim, eu acho que ele já está morto, ok? No entanto, acho que a polícia não está a procurar no sítio certo. Mas isso sou só eu. Digam-me o que vocês acham, se concordam comigo, se têm outra teoria. Subscrevam se ainda não fizeram e ativem as notificações para não perderem os próximos vídeos. E sigam-me pelo Instagram para estar sempre a par das novidades. Obrigada por assistirem, tenham um ótimo dia e vemo-nos no próximo. Tchau!